O que esses projetos têm em comum? São projetos exclusivos, projetos de destaque, projetos que escolheram a mesma marca. Evoque Áudio, a marca presente em projetos que elevam o nível da cena automotiva. No dia 7 de junho, a equipe Evoque estará presente em Anápolis, na Copa do Grave. Se você curte a cena automotiva, nosso encontro está marcado neste domingo, Parque de Exposição de Anápolis. Te encontro lá.